Repórter Fernando Lima, já ao vivo aqui conosco. Vamos então para Franca saber como está a movimentação por lá, movimentação relacionada ao novo coronavírus. Fernando. André, a gente segue a terça-feira registrando mais uma vez o movimento aqui no pronto-socorro municipal Dr. Álvaro Azus, que fica na zona norte da cidade. E hoje o movimento é um pouco maior do que o que a gente vem mostrando aqui no Jornal da Clube. Quando nós chegamos, tinham 9 pessoas aguardando o atendimento aqui no local, um pouco acima da média dos últimos dias. Eu lembro que o recorde que nós registramos aqui foi de 13 pessoas há mais de 2 semanas. Desde então, o local segue assim. No começo, né, André, existia muito medo, receio que faltassem leitos aqui em Franca, mas felizmente o que a gente vê é uma situação ao contrário. Os leitos estão disponíveis, só aqui no PS são 32, segundo a Vigilância Epidemiológica, e nenhum está sendo usado para Covid. A Secretaria de Saúde mantém a média de 230 atendimentos por dia. De acordo com eles, o movimento aqui varia bastante de acordo com o horário, sendo que o pico é no início da noite. Enquanto isso, a cidade confirmou ontem mais 7 casos positivos da doença, chegando a 132. Foi registrada, infelizmente, mais uma morte, mas os recuperados também subiram e chegaram a 58, André, um a mais do que ontem. É com você. É, Fernando, e numa conta geral, houve queda no número de leitos quando a gente soma os hospitais públicos e privados, é isso? A ocupação de leitos, né, André? Isso mesmo. Nós fechamos a semana passada com uma média de ocupação de 33%. Essa semana, nós começamos ela com a média de 27% de ocupação desses leitos. Ou seja, houve uma queda aí na ocupação. No total, Franca tem 11 pessoas internadas. Destas, 4 estão no Hospital do Coração, 4 estão no São Francisco Regional e 3 no São Joaquim Unimed. Agora, o Hospital da Caridade, a Santa Casa de Franca e o Pronto Socorro Municipal Dr. Álvaro Azus seguem sem pessoas internadas, felizmente, André. É isso, Fernando. Flexibilização aconteceu em praticamente todas as cidades do interior de São Paulo. A população tem que continuar, não é? Mantendo toda ali aquela questão sanitária, questão de higiene, limpando as mãos, usando a máscara para evitar um aumento, não é, no número de casos. Obrigado, Fernando. A gente volta a se falar daqui a pouco.